Bem-vindo ao Bruno Oscast, o podcast das amigas confeiteiras. Não se esqueça, já que você está aqui vendo o nosso vídeo, de se inscrever no nosso canal, de dar o seu like e de entrar nas nossas outras redes sociais. É tudo Bruno Cast, tá? Bem fácil para você entrar. Eu sou a Bruna Rebelo. Eu sou a Bruna Prado e hoje estamos aqui com o Diego Lozano, chefe confeiteiro, considerado um dos melhores chocolateiros do mundo. Obrigada. Seja bem-vindo. Ei, seja bem-vindo. Achei que ele não vinha viu, mas ele veio. Ele veio. Mas eu quase fiz a brincadeirinha que eu não poderia vir. Seria mais divertido. Se a ah, nossa amiga se ele divertido para quem? Para mim. É, é pra ele, né? Ele, imagina eu lendo e ele se rachando de rir. Primeira pergunta, você demora assim pra responder no WhatsApp ou é só com a gente mesmo? <laughs> não, eu demoro, eu demoro. Tá bom, só pra é. saber se era pessoal. Não, eu também odeio responder o WhatsApp. Eu, eu também demoro, eu gente. Eu odeio o WhatsApp. WhatsApp. Eu odeio o WhatsApp. Odeio. Eu só uso porque não, não tem outro... eu odeio que me ligue também, então eu prefiro usar o WhatsApp. Então se eu não responder, significa que alguém vai me ligar. Aí eu, com esse medo. Eu Responde. respondo. Não, quando a pessoa liga, a gente não atende, aí fica esperando. Se for importante, ela vai falar do assunto no WhatsApp. Isso acontece. É. Ninguém fala mais pro telefone, é um absurdo. Não. não, é um absurdo. absurdo. Quando alguém liga, eu falo, gente, que pessoa tá mal ligado? educada. <laughs> Exatamente. Ah, ligando. Não, mas obrigada pela presença. Sabemos tá que está muito feliz de é... você vir aqui. É. Sim, sim. sim. E me fala uma coisa: a sua história na confeitaria é. Bem longa, né? Você começou desde novinho. Sim. Eu comecei com 13 anos, por acaso, né? fazendo bolo em casa. Me apaixonei e não abandonei desde então, assim. Então, já são 25 é. anos de profissão. 13 anos? É. Mas, assim, você pegou uma receita num livro, alguma coisa assim, fez e... É, eu, na verdade, tinha as receitinhas da minha avó, acho que todo mundo tinha isso quando era pequeno, né? Hoje eu já não vejo tanto assim, Sim. até porque eu também não tenho vó, então não sei, né? É. Mas, <laughs> é, mas a, tinha um bolo dela que chamava Bolo Beteleco e eu decidi fazer para minha mãe um dia. A minha mãe estava trabalhando bastante na época e, como uma forma de agradecimento pelo que ela vinha fazendo por mim e pelo meu irmão, eu fiz que o é bolo. Que que fofo! Fofo, é. né? E aí, segui a receitinha a risca, coloquei o bolo pra assar, assou. O com aquele com a casquinha durinha. É, mesmo, exato, isso daí, super fácil de fazer. E ainda que eu tirei o bolo, tava quente ainda, eu falei: bom, vou provar, né? Tava desesperado para comer. E na hora que provei, o bolo tava salgado demais, assim. E não entendi o porquê que tava salgado, da minha avó não ficava salgado. Fui rever a receita, e na receita pedia uma xícara de açúcar e uma colher de sal. E eu coloquei uma xícara de sal, ao invés de uma colher de açúcar. Na época, eu até tentei. É, arrumar, eu fiz uma calda de açúcar super doce, joguei por cima, mas na verdade só piorou. É. Aí eu tive que refazer o bolo e me apaixonei por confeitaria. Que legal. Eu lembro de você, moleque, Faz recebendo tempo. o prêmio lá no Baker Top dos meus <laughs> exato, pais, né? Exato. Você tinha o quê? 16, 19? 18 19? 19, é, é. 19, 19. Ah, já era velho. <laughs> foi um dos é. seus primeiros prêmios, foi pode ser. Prêmio. Oh, prêmio. Já tinha 5, 6 é. anos de profissão, então já tava, é. né? Não, foi super legal, assim. Foi... E, né, tinha um, um puta do glamour, assim, né? Uh -huh. tipo, então, super legal pra mim, eu nem imaginava. Não, o Diego não era fortão na época. <laughs> é né? um grelhinho. 50 quilos. Você tinha tatuagens? Não tinha, ou não muitas? Eu não lembro, mas acho que, sei lá, que eu tinha uma ou duas, talvez, sei lá. Uma é, coisa assim. Caramba, eu era outra pessoa. Virei rebelde. É, não tem problema. Tatuagem. É, ele já era super criativo nas coisas <laughs> que você fazia. Já era meio é. diferenciado, porque você usava sempre umas coisas diferentes, né? Sim, sim. E pra, pra se profissionalizar, você começou a fazer algum curso quando você era novinho assim? Ou você meio que foi na, na cara e na coragem? Foi na raça mesmo, assim. Eu, eu, logo depois disso, eu comecei a fazer bastante. E aí, um dia, a minha mãe viu um curso no Senai da Barra Funda, ela falou, oh, Diego, tem um curso de confeitaria e panificação ali, talvez você possa fazer. Fomos até lá, uhum. acabei me inscrevendo e fiz o curso de um mês. E super bacana. Mas uhum. o Senai, ele tem essa pegada mais industrial, assim, né? Uhum. Porém, quando acabou o curso, é, tinha lá o quadro de empregos, que foi onde eu acabei me direcionando. E ao longo desse tempo que eu passei no Senai, eu tive acesso à biblioteca deles. né? Uhum. E na biblioteca tinha muitos livros, e muitos livros estrangeiros. E foi aonde eu me apaixonei, porque eu, eu, eu li os livros, via as coisas que eram feitas ali, que estavam no livro, e não entendia por que não se fazia no Brasil. Uhum. Então é, eu acabei. Eu, eu era o maior, é, a pessoa que mais pegava livro emprestado da biblioteca, e levava para casa e testava. E foi assim. Né? Então. É, é, meu único curso de fato mesmo foi pelo Senai né? e depois os outros cursos que vieram foram casos foram casos ao acaso assim foi meio legal uhum. mas você chegou a isso da fora do Brasil não eu assim eu a primeira vez que eu fui para fora fazer um curso eu fui como tradutor hum. eu organizei eu, eu fiz um contato sempre fui muito desenrolado né uhum. e como eu falava outras línguas eu tinha a facilidade de entrar em contato com o pessoal e acabei fazendo uma parceria com uma escola na França e organizei um curso na França levei os alunos para lá e fiquei como tradu tradu é. tradutor né e foi aonde foi meu fui, fiz meu primeiro curso fora assim e aí depois eu acabei fazendo isso com muita frequência assim que legal Não, é aquelas né? esculturas que você faz é, tipo... é muito louco né Não, é porque parece... é um mundo totalmente à parte exato fazer escultura em chocolate né eu porque... acho que existe um mundo existe um submundo assim da confeitaria que nem todo mundo conhece né que entra Nessa parte artística, quando a gente fala de açúcar, de chocolate, de manteiga, a gente conhece bem a parte de cake design uhum. que, né, que se faz trabalhos maravilhosos, mas ninguém conhece tão a fundo assim essa outra é. parte. Então, por isso que eu falo que é um submundo assim. E foi uma coisa que eu me apaixonei: que eu vi que eu tinha uma habilidade e que era legal de fazer. É que você mais gosta de fazer? Olha, assim é... como qualquer trabalho artístico, fazer uma escultura para mim é um momento de ou que eu quero dizer algo e não falar um uhum. momento de descontração, assim. Então, uhum. é, é um momento meu. É, não é tipo, faz uma escultura aí, né? É, acontece. Eu tenho muitos trabalhos, tem muita gente que me pede pra fazer, tem muitos é. clientes que pedem fazer umas coisas loucas, tal, eu acabo fazendo. Mas fazer uma escultura, para mim, é um negócio que tem que ter um significado mesmo. Entendi. E hoje você leva as duas... Porque hoje você é professor também. Hoje não, né? Faz, uhum. Fazem muitos anos. Eu lembro que quando eu te conheci, foi através da escola que você, que você tinha na Vila Mariana. Isso. Foi por lá, eu fui fazer um curso lá que era a sua escola, na verdade. Fui fazer porque eu já tinha te conhecido como Diego Lozano. Hum. Então você é professor, você é professor há muitos anos. Mas mesmo nessa época que você tinha escola, você ainda atendia clientes vendendo as suas esculturas, os seus chocolates, os seus doces. Assim, eu sempre tive é, encomendas malucas, né? Hum. Uma vez eu fiz um bolo para uma socialite maluco que deu tudo errado. Enfim, sempre, sempre aconteceu, sempre teve muita coisa a se fazer. É óbvio que é um trabalho artístico, é um trabalho que toma tempo e tem o seu valor. Né? Uhum. Então, é, não é uma coisa que eu faço toda semana, mas acontece de tempo em tempo, desde uhum. então. Entendi. E você consegue fazer qualquer coisa na confeitaria? Qualquer coisa? Sim. É, eu não, eu não, não me especializei na parte de cake design, de pasta uhum. americana, essas coisas eu não entrei assim. Fiz alguns cursos, né? De artaco pessoal e tal, assim, quando a gente tinha na escola, acompanhava, mas não é uma coisa que eu, que eu mas fui Mas Você faz, frente. então. Não, se precisar, eu faço mais uma Então, o nosso quadro, a... agora não, vamos. Não, vou fazer com a perfeição. Aqui, né, é porque assim... eu consigo fazer muito bem bolo, mas se uhum. botar para eu fazer o que você faz, já não vou fazer tão bem. Não, assim. Ah, Amiga, mas... você faz muito bem, muita coisa. É, mas eu não, acho que tudo, é. a gente, a gente pega a habilidade é que você e faz tem bem. Um... A gente... Acho que o chocolate tem um. É que o Renata chocolate, aqui, ele a tem a uma. Medo de trabalhar com o chocolate, né? Hum. E, e tem isso, né? Ah, ele é muito delicado, o chocolate tem a temperatura. Então, talvez. Acho que é mais um preconceito da galera que começou a trabalhar de ser difícil, mas que se aprender técnica, não é uma acho coisa. Mas que tudo que você faz com o tempo, você fica bom. É, normal. Né? É acho prática, que depois né? de muitos anos de profissão, eu, eu consigo fazer outras coisas uhum. que eu não tinha tratabilidade com mais facilidade. Entendi. E o que aconteceu com a escola? a escola é, ela ficou mais oito anos na vila, na vila Mariana uhum. e aí com a abertura do Casaria eu, e como era uma, o Casaria acabou se tornando uma operação gigantesca no final do projeto eu decidi levar a escola para dentro do Casaria uhum. então é, ficou num espaço menor uhum. mas ficou lá eu sabia que o Casaria ia demandar uma energia ainda tá lá e a casaria? <laughs> Não. A casaria tá lá. Não, mas, mas vamos, espera, falar então, da vamos voltar pra casaria. É, Como que falar. foi a ideia, é, o conceito, por que de ser daquele jeito, por que de ser naquele local? Porque assim, né? Ter um empreendimento, um lugar, um. Tempo, dinheiro. E você já começou com um lugar gigante, em né? Em paralelo, com... você ainda tinha seu curso. só... Te... Como que foi isso? Quer dizer, o que eu digo, a, a, a casaria foi fruto da pandemia, né? Uhum. Da pandemia a gente se reinventou e posso dizer que para mim a pandemia foi positiva, até é ruim falar isso, mas uhum. assim, financeiramente falando, foi um momento muito bom que a gente soube aproveitar. Uhum. Então nós começamos com os cursos, com as lives, com a venda da apostila que surgiu a Sugar Lab, uhum. da Sugar Lab surgiu surgiu a Croissant e da Croissant Surgiu o casaria. Então, assim, tanto é que no início do casaria era para chamar Croissant né? Hum. Que a gente criou a marca Cro, tipo de Crotilde, e San de Santo em francês, assim, né? Hum. E... Mas o casaria, ele tomou, ele meio que pegou uma vida própria, assim. Então, tinha o um imóvel. Começamos Mas sempre a... foi uma vontade sua? Sempre, sempre. Na verdade, assim, na verdade me faltava talvez o tempo para poder pensar nisso, uhum. né? O casaria foi um projeto a jato. Ele aconteceu no total no total assim da, do, de pensar até abrir a porta em quatro meses e meio não, o que foi loucura ah. assim. não e fora que nossa foi muito um rápido gigantesco, gigantesco né? porque porque foram dois meses de obra é só tudo muito bom lá né é o salgado bom a comida é, é, é boa, o pão é bom é o tudo doce muito é bom, maravilhoso pão é bom o antepasto é, é bom tipo... é tudo bom foi, bem, é, foi um projeto assim mas o, um... vocês já tinham ponto já tinha tudo foi meio um ponto que... tinha né mas não não sabia o que fazer de uhum. verdade ele surgiu ali e era para ser só uma confeitaria e padaria, mas acabou virando um complexo uhum. gastronômico, porque a gente viu que tinha espaço para cozinha, para bar, para escola, escola, né? Sim. E aí virou o que virou. Então, é, foi tudo a jato, foi uma coisa que era um, acabou se tornando maior do que imaginava, uhum. mas foi uma, uma baita de uma concretização, assim, uhum. apesar de ter consumido uhum. a parte dos meus cabelos. E o projeto é. é todo seu, com a sua namorada? Assim, isso. Né? A Juliana, ela fez o projeto arquitetônico, Não, né? Não, muito lindo. Ela está é de gente. parabéns. Tá, é, muito mesmo. Legal, assim. é incrível. Não, Ele... e eu amo o banheiro dos lugares. Não, Ele... banheiro dos lugares. Uhum. Você entra no banheiro e o banheiro é... É, é assim, lindo, é porque tudo é lindo. Você fala, Nossa, cara. É assim, é, desde o início, é, a gente queria fazer alguma coisa que fosse instagramável, né? A gente sabe da força que uhum. você tem e a gente trabalhou isso. A casa ela não tinha nada a ver com aquilo, então se buscar lá ela era da Adriana Barros, que é uma estilista uhum. tal. Era uma casa descolada, mas totalmente diferente. Então foi feito literalmente um, re, um restauro, né? E o que a gente conseguiu preservar da Adriana o piso ficou. Piso tem né? Um piso. É, aquilo ali que é, é pintado à mão e tudo mais. Mas assim foi um projeto para lá de maluco. Então ela fez o projeto arquitetônico, depois entrou uma empresa para poder complementar e ajudar. Toda a parte de, de cozinha foi eu e uhum. o branding foi dela também. Então o nome foi ela quem deu, foi ela quem. quem... Então foi um trabalho bem bacana, assim, bem, Caramba, bem parceria eu... mesmo foi... para é. acontecer. E eram, só, eram vocês dois só, tinha mais alguém. Nós tínhamos como? mais um sócio que cuidava da parte administrativa. Ah, entendi. Legal. É, e se tornou, porque eu lembro, foi o quê? Dezembro de 2020 que abriu? 1 de dezembro de 2020. É, eu fui em dezembro lá e já tava muito cheio. É. Então, assim, foi um negócio que vocês abriram e encheu vocês fizeram algum, algum plano de marketing alguma estratégia Nossa, ou vocês não. simplesmente eram um ponto bonito e todo mundo é. viu e eu vou você acha que foi eu o acho bom? que assim eu acho que tinha um, tinha um desejo reprimido das pessoas de de repente provarem o que eu fazia uhum. por muitos anos muita muita gente questionando e tal o lugar é lindo né o projeto ficou bacana é, tanto é que é, nós abrimos o Casaria e a gente teve que fechar três dias depois, porque ah, acabou. Porque deu lockdown de novo. Não, não, mas não foi. Acabou o que nós havíamos planejado para o mês em termos de compra e tudo mais. Então, assim, é, o que eu imaginava faturar, porque a gente faturou foi um negócio fora da curva. Assim. Caraca, que é, animal. Foi, foi, um foi estouro muito. Desde o início. É, foi eu acho legal. que quem vai uma vez volta, né? Não. Porque a gente, pelo não, menos... Não, a gente volta toda hora. É reunião. Vamos na casaria. Ai, vamos tomar um café. Vamos na é, casaria. Vamos casaria. beber um ah, drink. Vamos na casaria. casaria. é tipo Faz acho tempo que... que a gente não vai no casaria. É é. Não, mas é... A, a pegada é que ele... É tudo, né? Se você quer tomar um café, te atende. Se você quer almoçar, te atende. Se você quer fazer uma reunião, te atende. Sim. Se você comer um doce... Não, o atende. legal é assim, que vocês pensaram num projeto que ele atende o cliente desde manhãzinha pra tomar ah, é. um café até a noite, pra tomar um drink e jantar. Então, vocês pegam 100% do, de todos os horários do dia? Então, assim, é faturamento o dia inteiro? É, não. É uma máquina de fazer dinheiro, uhum. bem legal, assim. E você elaborou é uma, todo o cardápio? Mas, sim. Desde mas... comida, doce... Pão. Tudo tudo, tudo, tudo passou por mim. Aí, obviamente, que eu tinha um chefe para cada setor, né? Claro. Tinha um chefe de confeitaria, de chocolate, de panificação, de uhum. cozinha, de bar. Os chefes da escola. E aí, é, depois de algum tempo, eu fiquei mais na gestão e criação. Ah, legal então, mas você tava lá todos os dias né todo santo dia é. É, um, é um assim é muito legal mas é um projeto de louco mesmo assim e eu sou perfeccionista então acho que por isso que eu não conseguia também não estar presente no casaria uhum. é porque realmente e é muito né todo mundo sabia que o casaria era o Diego Lozano Sim. então você ia lá comer um doce você sabia que era o doce do Diego Lozano Sim. então você não podia deixar de desejar né não é acho que assim é, sempre foi minha preocupação de montar o um negócio até pelo nome que de uma certa forma eu fiz ao longo desses anos, uhum. nunca, não poderia deixar a de desejar em nada. Então, uhum. sempre muito criterioso com isso e, inevitavelmente, estar em cima do negócio é o que faz a diferença. Dá você ter. Eu tenho outros negócios que eu não estou tão presente e, obviamente, o resultado é diferente. Né? Uhum. Então, estar num negócio faz toda a diferença. E a Juliana, ela tocava isso com você também? Ela estava sempre presente lá? A Juliana, sim, todos os dias, do mesmo horário. E acabou que a Juliana encontrou um, uma vocação dela que era muito boa. Que foi a parte de, de gestão de redes sociais. né? Tanto que ela é, não fazia. Que ela não fazia. Tanto Caraca. é que ela abriu uma empresa depois disso e hoje ela cuida dos principais restaurantes de São Paulo. É, assim. eu vejo, é um Sério? Gente, Na gestão então, de rede social. É. Bem Caraca, que é animal. bem bonito, viu? O trabalho dela é bem legal, é. né? Ela, ela tem um olhar, eu acho que isso é muito. Vem da pessoa, né? Quando a pessoa tem um olhar de fotografia, de. Isso. É, eu acho que é muito olhar da pessoa, não é. tem. É, porque o Henrique meu marido tem isso. Às vezes eu tiro uma foto fica horrível. Ele tira uma foto no mesmo lugar e eu falo, cara, o que, que aconteceu aqui? Eu, eu acho, acho que, é, que é a olhar. arquitetura ajudou muito ela é. e as habilidades que ela desenvolveu, né? Sim. Então, assim, foi muito legal, foi uma escola, assim, cara. E ela e é novinha, né? Tem 24. É. ela é super novinha. Ainda, né? É. E aí, me fala, por que, que você vendeu a casaria? <laughs> você pode falar isso pra gente? Não, sei, não. Na verdade... É, é, na verdade, foi uma proposta que eu tive e, e demorou um tempo assim pra analisar. Quando eu montei o casaria, eu, é, eu, a primeira coisa foi: chama Diego Lozano ou chama outra coisa? Uhum. Aí eu falei, mas aí qual que é o teu objetivo? Falei, não, eu gostaria de, sei lá, de vender alguma coisa assim no futuro não é um negócio que eu queria ficar com ele para sempre então para sempre então beleza não chama Diego Lozano uhum. a gente colocou por Diego Lozano porque a gente sabia que ia ajudar a dar esse impulso no uhum. início né então beleza. inevitavelmente o casaria crescer o casaria se fez por Diego uhum. e virou uma marca que hoje uhum. caminha sozinha uhum. e aí teve essa proposta é, já faz algum tempo assim pensei pensei não sabia o que fazer direito e acabei depois de muita conversa acabei Entendi. cedendo assim então acho que um negócio por mais que nós tenhamos amor negócio é negócio sim né? Totalmente. então assim acho que tem que pensar no final das contas tem que pensar é, acho que no business no, no dinheiro uhum. e, e assim foi mais do que um aprendizado para mim esses dois anos de casaria então agora você não imaginou que você ia vender tão rápido né? é não assim é, quando, quando explodiu muito assim eu falei meu já já acontece alguma coisa assim e enfim você já aconteceu. tinha é, ganhado todo o investimento que você colocou Foi, não, não deu Foi nem, muito não rápido, deu nem né? seis meses é mesmo você, você pode falar quanto eu tinha de faturamento mensal não. Uh, uns 2 milhões e 2 milhões e meio. Caraca! É, mas também a gente tem que pensar que é um, um custo Sim, lugar, não. Né? Porque... É, não, é que a galera vê 2 milhões e meio e acha, nossa, é líquido, não, não, não é? Não. Não, é, não, é. Assim, não é. É uma né? operação super, super complicada, uma operação bem grande. Muita intensa, gente envolvida. Muita gente. Então, assim, então acho que é, é um projeto super legal, uhum. né? E, mas é um projeto extremamente difícil de, de gerir, uhum. assim. Né? Pelo, pelo horário de funcionamento, pela. Diversidade de coisas, a gente tinha mais de, tinha quase dois mil e to, em tantos SKU, assim, produtos, né? A venda. É. Então, assim, é muita coisa, sabe? Você mora ali perto? Eu, eu me mudei para o lado do casaria para não ter que é, nem sequer pensar em pegar carro, qualquer coisa, entendeu? Tá, então você não faz mais parte da casaria? Não. De nada? Desde o dia 24 de junho, que foi quando eu assinei o contrato de venda. Eu, eu saí da sociedade do casaria. E né? as criações, o cardápio? Tudo fica. Eu, eu, vendi, eu vendi de porteira fechada, então fica tudo. Uhum. É... O que for de novo, eles que vão ter que criar no nome Lozano. deles, só tirou o por de Diego Losannos, não tem mais isso. no casaria. Isso. A Juliana continuou lá? Juliana também não, saiu. E aí, você vendeu para o sócio que vocês tinham ou para um outro grupo? Vendeu para o sócio que faz parte de um grupo. Ah, ele fazia parte já de um grupo. Uhum. E você tá em paz com isso. Super. Dinheiro no bolso. Tô bem. Você pode falar por quanto você vendeu? Não. <laughs> em off você Passa pode? De quantos... <laughs> Passa de quantos dígitos? Dá para comprar um Fiat Uno. Ah, Diego! <laughs> claro, Fiat Uno. Então... Poxa vida. Oito dígitos? É... Nove dígitos? Eu posso falar. Poxa tá é assim, mas, mas super tranquilo, foi um negócio super bacana, super, sabe, sem crise, sem uhum. nada e agora é, é vida um novo nova negócio. Hum? você tem outro negócio agora. Eu, tenho, eu já tinha outros negócios né por exemplo a própria chef Croc, é. ela está aberta desde o início do ano desde fevereiro e é uma operação que eu assim eu, gostei, eu gosto muito dela porque ela é totalmente oposto do casaria não tem o glam, não tem o luxo uhum. não é gigante e tem pouquíssimos funcionários então é uma operação totalmente autônoma assim uhum. e isso foi o que o casaria me trouxe sabe porque não sei se eu quero ter outra operação como casaria. Eu, eu estou já mas você em vias a bagagem, né? É, não. É o aprendizado. Mas que assim, que mas essa é uma operação muito difícil. Muito difícil mesmo, assim. Para mim, foi um baita de aprendizado, mas ao, tempo, ao mesmo tempo me esgotou muito, sabe? Uhum. Então, o, a Chef Croc, eu tenho dois funcionários, tudo é, fei tudo, tudo é feito por, por Touch e acabou, e tá tudo lindo. Nossa, super tecnológico, Aliás, a gente, a gente viu, precisa viu, ir lá. Né? É. E eu amo esse tipo de, é. de sanduíche. É, é bem legal, é simples, é gostoso. Amo. E a ideia é escalonar agora. Então agora eu quero ver se eu consigo espalhar em alguns. Aí. E o chef croque é só seu. É. Ah, então tem o risco de outros sócios querer comprar também. Não. <laughs> e você está tocando quais outros projetos além desse? Tem a escola de confeitaria, que esse tá ano completa 10 anos. Agora, né, a gente até fez um, é, anun um anunciado recentemente que a escola está mudando de endereço. Ah, não então, vai ficar mais lá. Não, não, sai, é. sai de lá. E aí, eu já tô aí meio que em vias de, de um novo espaço para poder fazer um, um novo negócio. Você vai um ter menor. a escola de novo. É. Um e pouco os funcionários menor. ficaram? Assim, os que, os que queriam sair e, e continuar comigo, eles ah, tinham o direito de, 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 de escolher isso, mas até um determinado prazo. E passado do prazo, eles já não poderiam mais é, fazer nada. Então eles ficam lá. Então uma parte veio, uma parte foi, Ah, legal, assim, legal. Né? Porque tem as pessoas de confiança que provavelmente você trabalhava lá, é. né? Sim. Na verdade, eu acho que a equipe inteira, né? Eu acho que assim, a, pela vivência extrema, todo mundo se tornou família. Assim, Sim. todo mundo é de confiança, todo mundo é muito legal. É, isso, isso é. E ali a, a, a operação, ela girava 24 horas por dia? Não, ela é, começava. A cozinha, né? No caso. É, o pessoal chegava às 5 da manhã é. e saía. Uma e meia, duas horas. Eu, quase, quase, né? 24. Meu, quase 24 horas. Então, quase não dava para fechar. Chateado. Não, te é um pouco. São será poucos que os os lugares que a gente mandar... é VIP. É, cara, como é que a gente, Nossa, quando a gente, quando a gente finalmente consegue ser VIP em algum lugar, a pessoa vai lá e vende. Não, e tem que ver vida. se vai manter o padrão, né? É. Não, vai manter, com certeza, não tenho dúvida disso. Não, com certeza. Se, eles, se é um grupo, né? Eles com certeza estão acostumados a trabalhar com isso. Sim. Vamos lá ver, amiga. Vamos, agora a gente pode ser bem juguiani. É, agora preciso... a gente pode. <laughs> <começar. risos> Olha, não tá igual. É, antes não sempre... Isso é uma banana, assim. Não mas tenho certeza que vai continuar com a mesma qualidade, não tenho dúvida. Ai, que legal. E aí você também, agora além da escola, além do Chef Croc, você também lançou seu livro? Foi. É, o livro, o livro é um processo aí de já são 15 anos que eu estou tentando fazer o livro de fato. Caraca. Que eu penso nele, que eu comecei, dei início e parei várias vezes o projeto. E antes da pandemia, eu havia fechado um contrato com uma editora. Uhum. Fiz tudo. Veio a pandemia. Morreu. A editora sumiu. Não voltou mais. Tive que fazer toda uma série de movimentos. E aí, esse ano, eu decidi que eu iria fazer o livro. Né? Uhum. Eu falei, meu, já que... Né, vou ter algum tempo agora, eu tenho que terminar isso aqui. Eu já tinha as fotos, já tinha as receitas, era mais uma questão de fechar do que qualquer outra coisa. E aí eu decidi, aí eu, o que eu, a primeira coisa que eu fiz, eu montei minha editora, uhum. contratei toda, todo o pessoal para fazer isso, e eu falei quer saber a partir de hoje eu vou me focar também nessa parte de livros e assim, fez por conta business, própria tudo é seu legal. É. não isso é ótimo então assim agora eu tenho agora eu tenho a minha editora agora eu tenho todo o know how e para poder fazer outros livros então a ideia agora é fazer uma sequência assim e o livro saiu né eu trouxe inclusive um para cada um Ai, de vocês olha que lindo gente é maravilhoso hum. o livro Acho ficou bem tenho... legal assim ah, e beleza. e aí com a, checa, a chegada da FIPAM, imaginei que seria um bom momento para lançar. A gente fez um. Se moveu para é, que, que tivesse. O que é pronto. você lá naquela República? É República do del cacau? Na verdade é o seguinte: assim, a, a, eu sou embaixador da Poleng já há muitos anos. Uhum. E a Poleng faz parte de um grupo chamado Savência, uhum. que é um grupo é, francês que eles têm milhares de marcas é, uhum. no guarda-chuva. Assim. Então, por exemplo, eles têm a Poleng, uhum. eles têm a República do Cacau a Valrona, a Souza, é, para quem já foi a Paris já deve ter visitado a Maison do Chocolat, uhum. é, são todas deles. Então assim o grupo é gigante. É e aí é, via Poleng, me fizeram uma proposta já um ano para que eu assumisse uh, essa chefia executiva do grupo Valrhona na América uhum. e para mim era uma coisa que eu sempre quis assim uhum. eu estive com Calibú por muito tempo admiro muito mas eu sempre falei poxa Valrhona seria legal algum dia né Valrhona é animal e né? então fizeram esse, a gente fez esse acordo e o primeiro movimento deles é trazer a República do Cacau para o Brasil que é um chocolate feito com a tecnologia com todo o know-how Valrhona uhum. no Equador uhum. então já é um chocolate de extrema qualidade e tem toda a questão de orgânico, de pequenos produtores, é bem legal. E mais para frente daqui, imagina uns seis meses, até uns oito meses, começa a chegar Valrona, Souza e várias outras coisas. Por que que porque a Varrona teve um tempo que tinha aqui no Brasil e, de repente, sumiu. É. E por que que sumiu? Eu acho que na época foi, foi um movimento errado. Assim, agora tá vindo muito bem estruturado, né? Vem via Poleng, uhum. é, tem uma equipe muito legal, né? Então, até o representante que está no Brasil, o Antônio Moreira, que foi o cara que começou a Calibu, uhum. né, aqui, que deu esse start. Então, a equipe tá legal. É, eu acredito que é um produto que vai fazer a diferença. A princípio, o valor vai ser igual a Calibu. Que ótimo. Casamento... Oi, Juliana. A Juliana é sua namorada. Eu achei que ela fosse sua esposa. Ah, vocês já. moram juntos, né? Aquelas que nem sabem, né? <laughs> eu já, já tive a certeza. Você sentou com duas mulheres, Diego. Você tá perdido. Por que você não trouxe a Juliana aqui pra ela sentar aqui com a gente? Não, fala sério. Não, fala aí a verdade pra gente. Que... <laughs> não, ela é sua namorada, certo? Não, eu, eu e Juliana, nós moramos juntos por três anos. Ah, então já. Nossa, eu. In... Vocês terminaram agora? Faz um tempo já. Mentira! Tá né? Diagolosão tá solteiro? <laughs> gente, olha, isso que é furo! A gente não Essa conseguiu. Por favor, dele, por favor. A gente não conseguiu o preço da casaria que ele vendeu. Não, desculpa, um, um corte desse vai ter que ter. É. Caramba, Você... não acredito. Tá tudo bem? Tudo bem, sim, sim, ah, não, tá mas acho que tudo, tudo foi um processo, foi tudo, uhum. tudo normal. Assim, a gente super amigo. Não tem nada tem... a ver com a casaria, né? não, ainda, não, não, acho... que é. não, assim, de, não, uma, certa, às vezes, de uma certa isso maneira, um eu acho, stress, né? exato, de uma certa maneira, foi muito estresse. Isso é, de fato. Né? E, é, e é muito tempo, Ciclos, muito estresse, né? muita coisa. Então influenciou um pouco assim, é normal, mas não Uhum. Os dois, essa mente decidiu, foi meu, acho que é melhor sermos amigos, porque a gente é super um baita, uma baita dupla, se dá uhum. super bem. É, o que, pelo repente, que a gente via, era uma é. parceria legal, né? Isso, isso. É. Sensacional. De verdade. Mas Poxa. tá aberto a novas relações? Porque, né, a gente tem que nas nossas <laughs> seguidoras aqui. É, as amigas confeiteiras. Na, na, nada, amiga, nada a declarar Diego. por enquanto. Mas uma é. vez ele é. falou pra mim é. que ah. a Juliana... Era a única mulher mais nova que você se apaixonou e tal. Que você gosta de mulher mais velha. É, assim, eu sempre, sempre, que não, que não assim, eu sempre me relacionei com mulheres da minha idade, próximo ou mais velha. Quantos anos você tem? 38. Tiozinho já. Não, mas. É, <laughs> é, é, eu tô... é a gente tá é quase também, então. Calma, amiga, 38. Não. Amiga, eu vou fazer 35, né? Então, ano, assim, ano que vem. Mas em fevereiro. Caramba, a gente tá em julho. Para. É. É você assim. tem vontade de ter filhos? Olha, não, é assim, é, com a Juliana eu pensei né, bastante, assim, mas também veio casaria e meio que deu uma falou, vamos segurar, assim. Não, você que é um filho, né? Um não, filho. não ia ficar louco. É, não tem como. Mas assim, é, acredito que sim, não, sabe? Não é, não é uma, não não é uma, vontade, é uma vontade, vontade extrema, mas se tiver, tá pode velho. ter certeza que eu seria um super pai, isso sem dúvida. Ah, que legal. É. é, porque é punk. É. é, você tem sobrinhas, alguma coisa do tipo? Você tem o irmão. Tem o Pablo, que o Pablo ainda Pablo é mais tem. novo, o Pablo né? É mais novo, é. Mas o Pablo ainda não tem filhos. Mas imagina que em breve. Ele trabalhava com você, né? Na... O Pablo é. trabalhou, trabalhou na escola por uns. Meu, foi quase oito anos, sete anos, alguma coisa assim. E vocês se dão bem? Sim. Mas é que assim, o Pablo chegou num momento que eu achei que. Nós achamos que seria é legal, ele saiu um pouquinho também da sombra, assim, né? Porque. Meu, segue, abre o seu Nós achamos você, você e ele, ou você ou não, ele? Não, não, não. Eu e minha mãe, né? Na época, assim. Ah. E, e, e ele também. A gente conversou e falou, meu, é, é legal que você siga o seu caminho para as pessoas também verem Mas quem é o Pablo. E, e, assim, e agora na FIPAM, foi a maior comprovação que eu tive disso, que foi super legal, porque a, as pessoas chegavam no estande no dia que ele foi comigo para falar com ele e não falavam comigo e achava o máximo, falei é ótimo. Era isso que a gente queria. Ah, é legal, queria, né? sabe? Porque o chefe Pablo e não sei o quê, eu falei meu que bom, ele conquistou uhum. o espaço dele, uhum. que é o mais importante. E vocês são uma família muito unida, porque só mãe três, trabalha né? com você. Minha mãe não mais, ela deu uma aposentada literalmente, uhum. mas somos só nós três desde sempre assim. Uhum. Mas e... ela tá de olho em tudo que acontece. Ah é, não, ela tá super. Acho que assim agora com esses movimentos novos que eu vou fazer, provável que ela volte. Ela tá querendo manter a cabeça ocupada de novo, Beleza. então acho que ela vai voltar a ajudar de alguma maneira. E o Pablo pode ser que volte também para esses projetos novos, aí. Então, que legal. É o ciclo, né? Vai e volta. É, é a família, é. a gente, né? Trabalha é, com É, a, a gente trabalha com família, faz tudo com família, a gente tá às também. Às vezes é maravilhoso, às vezes não é. Isso é normal, faz parte. Faz parte e você fez uma dedicatória no livro para ele, né? Sim, sim, sim. Acho que assim, são foram o livro, ele Sim, teve muita gente que ajudou mas uhum. de fato tiveram assim minha mãe e meu irmão que sempre acompanharam e, e o Pablo que ajudou muito na produção ah, de muitas coisas, coisas lindas, né? uhum. a Juliana que foi a pessoa que fez o livro né então eu fiz questão de, de ressaltar isso porque a Juliana fez um trabalho ela, ela fez o livro do zero uhum. sem nunca ter feito nada assim foi uma puta dedicação dela e o Masa que é o meu fotógrafo que é um amigo de infância que a gente sempre quis ter alguma coisa junto nesse quando tipo, foi publicado assim. vocês já tinham terminado Sim. Então, assim, teve outras pessoas, né? Teve outros chefes que ajudaram, que pessoa que ajudou a diagramar, enfim, mas é que realmente essas foram as pessoas que que, que estão ali, a tempo, né? Que, que dedicaram bastante para que isso acontecesse. Amiga, você viu que a Suformas lançou aquela embalagem para pôr fatia de bolo? Ah. Ai, que legal de colocar slices, que show, tá muito em alta agora. É, tá super em alta vender só a fatia do bolo, né? Não, a galera tá ganhando muita grana vendendo isso. Não, e além disso, as formas tem várias embalagens e elas são forneáveis, então é super prático quando você vai fazer aqueles bolos caseiros. De bolo caseiro, de muffin, de cupcake, você pode mandar já direto tudo na embalagem, é isso. muito legal. E eles são sustentáveis, o que é muito bacana a proposta deles. além de bonitas as embalagens, né? Sim, é tudo lindo. Então, ó... Entra lá no site da Suformas para conhecer todas as novidades deles, mas eles também vendem nas principais lojas de confeitaria do Brasil. Sim. Sensacional. E você é um cara romântico? Aquelas que já tá querendo fazer certo. o perfil dele. Não, assim, olha, eu sou romântico, obviamente, não, eu, que eu já fui mais. Eu perguntei quase que você fez o bolo pra mãe. No... É, você o tem tudo, né? Não, é assim... que você tem. Você tem um perfil muito de chefe dos... rebelde, sabe? Não, mas... você olha pra ele, você. Mas você não é cara é de, de rebelde. Quem é tatuado é mal interpretado, você não acha? Mal, faz parte Mas é aquele você que é tão e Sim. tal. Não, eu sou que... na minha, assim. Eu na sou bem reservado... Você foi criado só pela sua mãe? Fui. Então a figura que você tem é uma figura feminina. Sempre foi, sempre foi. Então, talvez por isso você tenha. É. Eu assim. acho que assim, é, é, tem o meu lado romântico, obviamente que menos assim, do que quando eu era mais jovem e uhum. tudo mais, por uma série de fatores. Mas e nessa questão, assim, eu sou super por reservado. Quê? Desilusões? Eu acho que é normal, são maturidade. coisas da vida, maturidade. É, maturidade e é né? muita coisa que você passa normal, né? E, enfim. É, é isso tá a volta na tatuagem agora você acha que os tatuados são mal interpretados completamente né assim eu eu não lembro que eu tenho tatuagem até o momento que eu me deparo com pessoas que têm preconceito a tatuagem Churando, uhum. né é. eu também eu tenho uma caveira no pescoço no no braço então uma mulher com uma caveira no braço cara eu tô... eu acho o máximo só que eu sou uma pessoa muito inconstante. Inclusive, dá pra ver com meus cabelos, né? Eu, eu mudo de ideia o tempo inteiro. Então eu tenho um morro de medo de fazer um monte de tatuagem e olhar e falar: ai, ah, não gosto mais. E agora? É que eu acho que quem faz tatuagem quer, vai, faz, né? Tipo, é. não sei se acontece com você, mas eu não sou de ficar. Ai, se eu colocar aqui. Não, eu falei, ai, ah, queria fazer isso, vou e falo. Pronto, final, mas eu, eu acho que depois isso. de um número de um número de tatuagens, tanto faz o que eu não É, tanto faz, faz, faz né? Faz. Já não, já mas não... tatuar no pescoço é mais. Eu já quis tatuar no meu pescoço, mas meu tatuador não quis me tatuar. Mas assim é que essa eu, eu eu estive no Japão por dois anos, né, indo e vindo. No momento que eu que eu estava prestes a abrir minha pop-up lá em Tóquio. E quando eu estava lá, eu falei ah, vou fazer uma tatuagem aqui no Japão. Mas o, o meu assessor de imprensa ele falou Diego, você está proibido no tempo que você ficar aqui. Então, não pude fazer. Poxa. E aí, depois que passou, eu sempre gostei da cultura japonesa e tal. Eu falei, ah, quer saber? Agora eu vou fazer. foi uma homenagem ao Japão, de uma certa maneira, assim. Uhum. Mas o tempo que eu, vivi, que eu estive no Japão, indo e vindo, é, por exemplo, academia, eu tinha que ir com blusa, com luva, com cachecol. Foi a única academia que me aceitou, mas eu tinha que treinar desse jeito. Mas hoje, acho que na confeitaria é menos, né? Assim, ah, eu acho claro. que em qualquer lugar eu acho que é um pouco menos não é não, Ou vocês ainda não, sentem não, preconceito não tem muita coisa corporativa que Acontece. Ah, corporativa mas que não é muito nosso mundo né mas eu recebo várias olhadas assim às vezes é, mas é normal mas assim eu particularmente eu gosto eu, eu gosto eu gosto dessa dessa desfeita que as eu pessoas adoro, fazem eu adoro eu acho mais imagina que você é o, eu gosto, o lixo mas... do lixo e às vezes e é não é? é é que a gente fica taxado como várias coisas. Que algumas eu sou, realmente. É, mas faz parte. Outras mais não. rebelde, mais diferentona. Você acha que sou rebelde? não hum. acho que não. <laughs> mas você é a diferentona, tipo. É, sempre fui, é. É. Gosto, adoro ser diferente. É, é você é a diferentona. Tem, tem vezes que você tá, tipo, bem rock and roll, não sei o que, tem vezes que você tá toda romântica, toda linda. É. Então, assim, é o jeito que você quer fazer. Exatamente. É. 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 Oh, eu, eu queria ter o corpo inteiro tatuado, mas eu tenho muito é medo. Só é, é só tatuar? É, mas eu tenho medo de olhar e falar, ai, não gosto Então, mais. é. Essa daqui eu caguei. Reparar, essa daqui eu, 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 eu tive uma, uma, uma criação muito restrita, né? É. Com pais muito que me prendiam bastante. É que seus pais são da igreja. É, são de igreja e tal. E quando eu quis fazer essa tatuagem, eu simplesmente decidi fazer essa tatuagem. Eu tava meio, já tinha uns 23 anos e tal. Eu vou fazer uma tatuagem, mas eu não planejei fazer a tatuagem. Eu entrei no primeiro estúdio que eu vi na minha frente, no primeiro, bati na porta, tem alguém pra fazer uma tatuagem? O cara falou assim, tem, vem cá. E não é essa, viu? Essa daqui o cara, um, um cara bom melhorou. Vocês não estão entendendo? Mas do que você, a sua primeira tatuagem foi eu fuê? Não, é isso aqui, é um fuê é, e uma colherzinha fez de uma pau. Tatuagem que tem... Super a ver com você hoje, né? Tem, só que ela podia ser mais bonita se eu tivesse pesquisado melhor, né? A sua é, a primeira a tatuagem. tatuagem é uma bosta. Então, a ah, minha fez então. aqui, ficou uma merda. A minha é que, que eu menos gosto. É. Mas assim, eu também gosto de ter uma tatuagem que eu não gosto, entendeu? Hum, Faz parte. Assim, Faz parte eu... da, da sua, sua trajetória. Tudo, tudo é. é memórias. É, e essa daqui eu fiz com duas amigas que eu nem sou amiga mais. Mas, paciência, assim, tá? Pode aí. fazer um, sei lá, um tirozinho passando pelo passarinho, alguma coisa assim. <laughs> Então, <laughs> caralho! Mas aí tem que tatuar um outro caído, né? Muito bom! Sensacional, assim, okay. adorei! Faz parte, Uma na... flecha! Não, não é assim, eu não terminei no ódio, gente. Foi... Fez né? sentido pra você quando é. você tatuou? Fez. Que fique. Tá bom. Tá é, é você então... tem tatuagem pra alguém? Tipo, amigo, mãe, mãe irmão? Ex. Essa aqui que eu fiz com a Juliana, que, era no... que foi o nosso número... Que, que, deu, que é o 2211, foi um, o nosso símbolo aqui 2211. E aí a gente fez isso e ficou. Tem essa aqui que foi pro meu irmão para minha mãe. E tem outras estranhas Tem alguma em algum lugar que não dá pra ver? <laughs> Olha essa a... Bruno. É, gente, eu quero cor. A mulherada <laughs> vai ficar maluca Diego Lozano Tô... solteiro Tátuário, com tatuagens. Soldida. Nossa, Tatuagens escondidas pelo corpo... É. é, eu sou tipo aquela jornalista que faz aquela entrevista e a manchete é... Diego, tem uma tatuagem em <laughs> algum... <laughs> Num lugar é que só ele vê, é. todos os dias. Ou não Ou só não. ele, né? De tem. Não, é. não, mas sério, tem, gente, tem, né? Tem, tem. Tem, tem, tem gente. Tem, tem. Não, você tem o um corpo inteiro tatuado? Não, não tudo. Mas, não assim, tem aí como, tem, tem, como, lugares, que, tem lugares que dói eu não, eu não faria. Nas minhas costas, eu não, não tenho... Acho que eu não aguentaria... E nas pernas que eu não acho. Sei lá, não gosto. Por é enquanto, tal. né? É. Porque isso muda também, né? Normal, normal. Tipo, o Masa, que é meu fotógrafo, ele não tinha tatuagem até, sei lá, oito anos. Hoje ele não tem uma parte limpa. É uma parte uma parte é o Fernando meu marido eu enche muito o saco dele fala, faz uma tatuagem isso é forte e tal vai ficar mal bonito e ele é muito CDF, o né o Fê, não é muito o, Fê o Fê é, é casada muito cochinho o casado com coxinha. um marido que não tem nenhuma tatuagem não. nenhuma nenhuma Nenhuma? Deve, deve, mas eu deve, acho um absurdo cara, faz uma tatuagem vai ficar tão bonito ele não não e não, as pessoas eu... falam meu a sua mulher é toda tatuada mas não faz sentido para ele ele é daquele é... tipo que faz montagem na Photoshop para ver ele tatuado para ver se vai dar <laughs> certo. <saco> de... <laughs> A pessoa <laughs> nunca vai tatuar. Jamais. Já mais. Já mais. Olhar e falar assim, a pessoa nem não, não, não. Deixa quieto. Não. Mas, ó, mas é... assim, ó, eu fiz, eu fiz isso. A... Há um tempo atrás eu, eu platinei o cabelo por raio, que eu tava com vontade. não, vou fazer esse trem aqui. Mas, e aí, vários vários testes no Photoshop e tal, sempre ficava uma merda. E eu fiz com a bosta também. Aí saiu depois. Ah, você fez o teste do Photoshop, Sim. gostou? É, mais ou menos. Fez e não gostou. <laughs> não, gostei por dois dias, depois começou a crescer, ficou horrível. Não, falei, é não, é o é cabelo platino. Eu vindo ao da mundo coisa. das mulheres, <laughs> então tem que retocar para. o cabelo. Mas é que o problema é o cabelo curto, né? Porque o meu cabelo que era curto, que eu platinei uma vez, ele cresce muito rápido. Não, mas de o repente platinado. era acabou é. Grita muito rápido, né? Aí fica muito aquele negócio rápido. preto, como Sim. que. Não, não dá. Nossa, é horroroso. Quando mas quando a sua raiz ficou grande. É ficou ficou bonito. bonito. Só que o platinado acaba com o cabelo, né? Você sentiu o seu cabelo. Ah, tipo, mas o podre. Homem raspa, né? É. Meu cabelo ficou podre. Deus me livre. É, experiências. É, pois é. Inclusive, eu não falei nada no episódio passado. Vocês podem ver que eu estou um pouco diferente, mas tá tudo bem, tá, gente? É só um. É a Katy, Katy Perry. É só um leve, uma leve mudança. Vocês vão ver várias ainda ao longo do podcast, pode ter certeza. Não, eu vou ter que pintar de. Porque chamava de bruivas, eu vou ter que pintar brunettes. de é, brunetes. Pinta, amiga. Você já não cansou de ser ruiva? Eu já cansei de várias vezes, já não cansei, já cansei, já cansei. Tô libriano, né, gente? É uma inconstância que, meu Deus do céu. Posso signo? Pra gente fazer aquela análise. Você é canceriano! Por isso que ele é família, você e viu? Bem leonino. E bem leonino. Na verdade, eu acho que eu sou leão. É bem leonino. É, tem aquela história, né? Depois dos. É, depois dos 30, o ascendente que não, dá uma bem, bem mais forte. Aflorada. Você é vaidoso. Sim, sempre fui. E o que, que é. você gosta de gastar seu dinheiro em coisas fúteis? Futilidades. Relógio, carro. Relógio. Tênis. Relógio. Qual é o seu relógio mais caro? Já vi a marca, já. Eu também, você acha que eu não vi. <laughs> não é esse, mas é, é outro. Não, a gente quer valores. Não. Da mesma marca. Ah, Diego, fala a marca, ah, então, que a gente Diego. vai pesquisar aqui. Fala vai, Mark, fala. Então. Não, é Aldemar. Nossa, eu não, não sei é. nem que marca é essa. Mas, assim, assim, eu, eu, eu tenho uma coleção de relógio. O relógio é uma coisa que eu gosto. É o que você gosta. Ah, é. Você curte relógio, então. Uhum. E carro? Já tive. Mas, assim, é que hoje, hoje em dia até pensa em ter carro, mas a praticidade de Uber... <laughs> eu, é, você que mora em São Paulo é, é muito de boa. eu moro muito Uber, perto, né? assim. Então, de verdade, não faz muito sentido. É, eu que moro aqui no, no fim do mundo, se eu não car tiver carro. Eu não gosto de Uber, porque eu passo mal no carro atrás. Yeah. Eu tenho labirintite, então. É, e a gente tem filho, né, amiga? Não, Vai enfiar é. filho no Uber, como? É, não, nossa... Não é, a, é, nossa história, a nossa história é outra. Mas eu tenho uma amiga que também vendeu o carro e falou: Cara, eu ando de Uber, porque eu não... ela também, ela mora ali em Taim. Então, assim. Não, não precisa você... pagar nada, né? Gasolina. É, uma coisa do lado do outro. É, eu Quando eu morava caro. em São Paulo e não tinha filho, eu também vendi o carro. Torrei tudo na Itália, o preço do carro. Eu vendi é, o carro, o fui para Itália, possível. gastei tudo. tudo. Foi. Foi bom? Nossa, maravilhoso. Não me arrependo nem um pouco. Pronto. É, hoje em dia é inviável mesmo. Porque cadê o é. é filho? É, hoje em dia não dá. É. é, como só tem os cachorros e eles passem. Então tá e tudo os bem. cachorros ficou com você? É, já é eram seus. seus? Sim, sim, sim. Ah, então. Não. Não. É, então. Só tem é. que pensar num terceiro, rever o nome do Calibu, né, tadinho? Ai, é mesmo, coitado, vai é, ter que mudar é, é. o nome do cachorro. Jamais, jamais. Não, por favor, tem uma história com o Calibu, eu adoro o Calibu. Tanto o cachorro quanto o chocolate. Não, pega tá um do outro é, e é, Valhona, é. é um bom nome, Rona, é um nome bonito. Qual que é o nome do outro? Vanilla. Vanilla Vanille Vanille e Calibu. É. Bons nomes. E qual o apelido deles? Porque ninguém chama o cachorro pelo nome. Ixi, Maria, Vários. as moças que já passaram em um casa, tipo que, ai, que não consegue falar Vanila, enfim. Não, o que você chama, tipo Vani. Vani, Nila, ah, vai malte, chamando. Né? Enfim, sei lá, do jeito que isso surge, chama. É, porque né? Sabe a gente que uma vez eu chamo paçoca de sossol. que eu né? A gente nunca chama paçoquinha. Nome, né? é. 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 O rock é rockinho. É. Só roquinho e filho Depende do. É, porque eu é. da puta. É. Mijona eu essa não, merda também de também novo. Tem bastante. Que ódio. Corno. Tem bastante. O dia inteiro. É. Nossa, olha, eu vou te falar. Depois que eu tive filho, o rock, que é o mais velho, ele. Começou a levantar a perna, ele não não fazia isso, ele é castrado desde os seis meses. Começou a levantar a pata e mijar em toda a minha casa. Tô presente. Tudo! <laughs> Exatamente, estou aqui. É, você não está é me mim. dando atenção? Olha eu aqui. Quem são esses estranhos que tomaram o meu lugar? É. Diego, eu queria fazer uma, uma pergunta para você. Você come doces normais? Nenhum? Tipo um bolinho de pote? Não. Não? Nem não. chocolate, tipo, laca. Não, mas assim, ó. É uma coisa que é muito... Ver, ver, é, sempre foi, tá? Eu não, eu não sou fã de doces. De comer doces. Polêmica! É. Confeiteiro Diego Luz... não, Assim, mas ó. Eu, eu, eu provo muita coisa, obviamente, uhum. pela profissão. Então, inevitavelmente, eu estou provando quase que o tempo todo. Uhum. Mas eu não sinto o prazer em comer doces. É muito raro falar assim, olha, eu preciso de um docinho em contrapartida, uh. se me der um pote de sorvete eu termino em dois segundos. Eu minha sobremesa favorita mas é sorvete. Calma, sorvetão eu amo napolitano. Sorvete. Assim, olha, se você me der, sabe que de chocolate com menta tosqueira que é verde? Você é, come é. qualquer sorvete? É assim, não, não, mas assim eu tenho um negócio com esse chocolate, com esse sorvete de chocolate com de com menta tosqueira. Pior, pior cobertura que gruda no sal da boca se é come. o nome. Infância, infância. Isso é memória tá, você não vai no mercado com uma barra de chocolate jamais não. isso não e acontece se as, alguém te der um bolo de pote de leitinho com Nutella jamais não assim eu vou comer por, por gentileza por tal. gentileza Mas não, não é um negócio que me agrada assim. é, nem eu não, uma gosto. que Nutella não, não gosta. É, Nutella né? não, né? Tem que ser Fratello, pelo amor de Deus. Vamos tirar esse <laughs> assim, Nutella da boca. Ô, Bruna. Ai, é, amiga. Pelo amor de Deus. É. Pela, olha, assim, eu, eu queimando o patrocinador. É tá merda. Volta. Volta, não, volta. Falando sério. Você não come. Aniversário da sobrinha, sei lá. Hum, come assim, boa. Assim, eu não, não. Brigadeiro. Hum. Mas você não come, não é por preconceito ao doce, é porque você não curte mesmo. Assim, eu, eu sempre fui muito regrado com a minha alimentação, então eu já uhum. tem essa questão que o psicológico afeta um pouco. E o fato de não, não ter, assim, a necessidade de comer doce. Uhum. É muito raro. Somente... Sorvete. Então, Sorvete de chocolate com Vai Pode presentear aquele tosqueira de chocolate chocolate comenda, de comenda. Já Fica sabe, a gente. dica. Ah. Ah. Gente, é. ele tá solteiro. Não adianta mandar docinho não de Porque não vai não. conquistar, tá? Ai, meu Deus. Então chocolate assim, mais ou menos 38 a 40 anos chocolate <laughs> com Ele não come, mas a gente é. tem um negócio pra fazer com o Diego aqui, sabe? Ai, Diego, vai ter que comer. Mas é meio saudável. Men uh, <laughs> meio saudável? É meio saudável. É fruta. Hum, que fruta. É realmente saudável. uma banana. Não é ou não é uma banana aqui, o seu. Aqui é uma banana, mas a gente você vai topa? ter então, Vamos lá. Então, eu tô aqui. Então tá. Então, vamos fazer, vamos fazer a brincadeira? Ai, Pode trazer a brincadeira, cá. Amiga, hum. você viu essa linha maravilhosa de formas da CIMAP? Eu vi. Você sabia que dá pra forno de casa, de convecção? É maravilhoso. Pra qualquer lugar, viu, gente? Sim. Eu uso já tem um tempo. E eles têm forma... Tanto para pães, quanto para doces. Então, ó, tem forma de brownie, tem pão forma de, de pão de mel, quindim. tem forma de quindim. E, e, ela, e o legal é que algumas já vêm com a opção de banho-maria. E aí, é muito incrível. E eles também têm toda a linha artesã para pães, ó. Então, tem pão de hambúrguer, que já vem modeladinho. Tem assim, a baguetinha. Essa linha é muito legal, não gruda e cabe no forno de casa. Então... É, facilita a vida, né, da pessoa que quer começar, não tem um forno Exatamente. muito... Né? Não tem o um forno profissional, Sim. só tem o um forno de casa ou até um forno pequeno, né? Sim, porque tem de muitos convecção. fornos de convecção Sim. que são menores. E essa forma, ela cabe em todos os fornos. Então, vende em nas montes principais nas lojas principais de lojas de confeitaria. de confeitaria do Brasil. E segue lá a CIMAP, Sim. arroba Cimap oficial. Exato. E aproveita lá todos os produtos que eles têm, porque a qualidade é inquestionável. Maravilhosa. Bom, gente, vamos fazer uma brincadeira super divertida com o Diego aqui, que é o quê? Diz. Vamos molhar a banana em um desses recipientes. Opa, recipientes. A gente tem que enfiar a banana no buraco enfiar e enfiar muito rápido buraco. na boca. <laughs> é isso. Eu ia falar de um jeito fofo, mas basicamente é enfiar é a banana no buraco. Exato. O buraco pode ter coisa boa, que é um creme maravilhoso da Bela, ou, <laughs> ou pode ter uma ruim. coisa meio bizarra com banana, né? Não que seja ruim. É, mas com banana não combina. Talvez não combine com banana. Tá? É. Então, vamos... Então é assim, ó. Ah. Cada caixinha. Essa é a 1, um, essa é a 2, essa é a 3. Aí a gente vai escolher os números e aí um de cada vez vai colocar na boca, certo? Sem olhar. Sim. Então tá bom. Vocês gostam de banana, né? Não. Você não gosta? Ah, é verdade! <laughs> Então tá ótimo. Assim, eu, não é minha fruta preferida, mas eu também não desgosto de, tipo, vomitar banana. Ah, então tá bom. Pode não ter não um vômito nessa brincadeira. Ai. Então vamos. Ah, a gente vai fazer uma... Decidir aqui pra sorte. A sorte tá comigo sempre, então vamos lá. Três, dois, um. Olha! Olha! <risos> caraca! Mano, <laughs> se a gente tivesse combinado... Vai ao mesmo tempo? Não, você cara? é a um. É verdade. Você é a um. Vai ao Cada mesmo vez? Um de cada vez? Não, peraí. É um de cada vez? Não. É os três ao mesmo tempo. Então Bom, vamos. Bom, eu tô na onda. Ó, eu não tô vendo, eu não tô vendo, eu juro. Já enfiei. Vai, Pode come. Pode puxar? Pode. Ai, que medo. Um, dois, três e... Eu não senti o meu. Hum, meu amor. O que que minha é branca assim? <risos> vai <risos> tá merda aí. Vai! Diego, não podia olhar. <laughs> Gente, o meu é espectro. O é. meu eu não sentia eu vou molhar de novo. Mas com certeza é bom. Hum. Parecia cola isso aqui, velho. Cola! É maionese. Mas deu a impressão de cola ternasa, assim, na hora que eu coloquei na boca, fiquei que sacanagem, vou morrer. Hum, ah, tá deu bolíssimo. bom? Oh. É maionese. Nossa, velho. Então acabou o nosso convidado pegar o ruim de primeira. Mas, mas você viu que foi sorte, né? A gente tirou no. Nossa, na então mão, foi bom. O meu foi maravilhoso. Olha, banana com... com maionese não combina. combina. Não é legal. Gente, banana com maionese não, não, não combina. Não, não combina, gente. Com espéculos. <laughs> com boníssimo. A gente vai pra segunda rodada, então. Segunda Vão rodada. ser três rodadas pra dar a oportunidade dele comer alguma coisa gostosa. Né? Poxa vida. Três, três dois, dois, um... Tá, o Diego é um. <laughs> <Pá>. É... <laughs> Parinho, é dois ou três. Dois ou três. Dois ou três. Dois ou três. Aí, só três. Esse eu peor. sou dois. Você é um, eu sou dois. Ela é o três. Meu vai ser top agora. Se for ruim, você vai ficar, vai ficar pistola. Hein? Amigo, seu é aí? É três. Aqui é um, ah, dois, três. Tô chorando. Vai, a gente vai ter que se cruzar. Não, a gente vai ter que. Eu tô molhando no buraco? Vai, tá? <laughs> <Lá>, Diego. <laughs> Vem, Diego! Calma. Cara, eu sempre quero me ferrei. Tô com essa véio. sensação. Que é estranho esse negócio. Já... mundo um, aí, é. Puta que pariu, velho! Puta é choio, velho! Mano, eu acho eu. Eu queria mandar todo mundo na merda agora. O seu fratelo. O meu fratelo muito bom, cara! É bom o no com ketchup? Não, no mínimo eu vou ganhar alguma coisa. Não é possível pra <laughs> me foder tanto assim. Olha, não é tão ruim quanto com... Maionese é pior. Ah! Com, com um maionese. É ai, ai. Nossa. <laughs> não tá aqui, ó. Ai, gente, eu tô morrendo. Caralho, dei, dei mó bananada no creme. O bagulho saiu é vermelhão, velho. <laughs> Não, agora vamos fazer ela... Se ela... O <laughs> número que ela tirar, vocês trocam por uma coisa. Não, parte. não, não, não. É sorte. Terceira e última rodada. Terceira rodada. Eu não tô muito animado, não, pra essa rodada. Diego tá animado gente. pra terceira. Isso é muita sacanagem fazer com o convidado. Ai, Achei também. <laughs> né? Pois eu comi todas as piores, é óbvio. Mas essa tem uma pior, eu acho. Ah. Se ela colocou nessa, essa é pra mim acho que vai ser a pior. Às vezes ela colocou três ruins a gente não sabe. Será que ela foi boazinha e colocou três bons? Eu vou bananar só um pedacinho agora. <laughs> não, vai dar Não conta. xuxa de uma vez a banana. <laughs> não, mas você xuxou nada na primeira. Era bom, mas... É porque ela não pegou tanto. Ah, vai, claro. vamos lá. Três, Isso. dois, um. Você é dois. Tá pô, já me ferrei. Você <laughs> três. O cara não, dele. É... Ele é três, um? Três ou... O dele dois. é um? O dele dois. O seu é dois? Dois ou... Ah. Um ou um, três. três. Um ou um, três. três. Aí. Oi. Triplamente ferrado, sou eu. Vai. Parabéns. Ah. Vai ser engraçada se for ruim o seu. Pra continuar o ciclo. Um, dois, três e. Puta merda. <laughs> o meu é muito bom. Gente, eu sou muito sortuda. Você é maioné Mostarda, né? Mostarda deve ser muito pior do que maionese. Sério? Amiga, <laughs> cadê o lixo? <laughs> Horrível! Pô, agora dei uma bananadinha e era um bom negócio. Meu, Pô, eu velho. Bom, lá. gente, depois dessa brincadeira super saudável, que o Diego amou participar, né, Diego? Ele vai vir aqui mais vezes só pra esse quadro. Só, aqui. a gente vai ter que repetir sempre a mesma coisa com ele. Bom, então agora a gente vai limpar o <laughs> mesa vai ser bloqueado. e dar o nosso avental pro Diego assim. Ele nunca mais vai responder meu WhatsApp. <laughs> ele já não queria, né? É. <laughs> oh. Miga, você acha que tá enrugando minha testa? Ai. Ah, tá um pouquinho, um pouquinho. Acho que meu botox venceu. Vou ter que ir lá na diásia. Ela faz botox lá também? Miga, faz, faz até milagre, se você quiser. Eu tô precisando de uns. Aonde? Aqui, ó. Onde você quiser. Essa região. Aqui. Aonde você quiser. Ela tira gordura assim, ó. Eu não consigo entender até hoje o que ela faz. E o negócio do seu cabelo também, né? Do meu tô cabelo. Tô vendo que também. tá nascendo os cabelinhos. Aqui, ó. Nasceu todo esse cabelo em um dia. Maravilhosa. É <laughs> mentira. Mas eu faço todo um tratamento lá na de Jazer desde 2019. E a Fê realmente é realmente muito incrível. Ah, eu acho. Ela que eu me vou deixou lá. magra e bonita. E ah, cabeluda. Então é isso. É isso. O Ai. segredo é esse. Então eu vou lá. O segredo da beleza é esse. Vai lá. Vão também, gente. A Fê, ela é sensacional. Faz milagres. Se você tá com uma gordurinha a mais, ou quer fazer um botox, ou quer fazer um tratamento capilar para crescer mais seu cabelo. Ou tudo isso junto. Ou tudo isso junto. Corre lá na feda de Azer, porque olha, a bicha é poderosa, viu? Diego, essa é a nossa lembrancinha pra você. Pra você goste. lembrar da gente quando você estiver comendo banana com maionese. Um maionese e... não. É. se é for chuchar só. <laughs> Obrigado. Esse foi o melhor. É, é. ainda bem. <laughs> Obrigado. Muito bom. Vou comer com banana. Isso. Boa. <laughs> Diego, a gente queria que você deixasse seu autógrafo aqui no nosso avental. <laughs> Que vai ficar cheio Pode ser em qualquer lugar? Onde qualquer você lugar. quiser Adorei Azul Diego, obrigada por ter aceitado nosso convite, por ter sido resistente, mas você está aqui, foi maravilhoso. com a banana com maionese, é. com ketchup. Aceitado nossas brincadeiras, é. pelo seu tempo. Obrigado, não, obrigado, prazer. Desejo mais sucesso ainda para vocês. Obrigado. E foi muito divertido, Nossa. mesmo com essa banana com maionese que eu não quero nunca mais. Que bom, obrigada, Diego. Obrigado. Obrigada. E você que ainda não está inscrito no nosso canal, já se inscreve, BrunasCast. Não esquece de deixar seu like aqui, de compartilhar esse vídeo com um monte de gente e de acompanhar a gente nas nossas outras redes sociais no TikTok, no, no Instagram tudo Cash. Fechado, a gente se vê no próximo vídeo. Overdose de Brunas. Obrigada, gente. Beijo. Amiga, eu tô te contando um negócio, não presta atenção. Amiga, desculpa, é que eu tô aqui no, no site da Funchal porque acabou todo o chocolate lá da minha cozinha. Eu tô aqui comprando para ele ver se eles entregam rápido pra mim. Ah, eles entregam. E na Funchal Papéis, inclusive, você acha tudo que você precisa pra confeitaria, sabia? Exatamente. Por isso que eu tô comprando lá. Tem todas as marcas que a gente mais gosta lá na Funchal. E você pode comprar tudo usando o site deles, tudo pela internet se a loja não for próxima à sua casa. Sim, é uma loja super completa, gente. Sim, então aproveita. Então é Funchal Papéis. Ponto com ponto br. Isso aí.